Fala, conectado do YouTube! No vídeo de hoje, vamos responder a sua dúvida. Cristão, pode jogar Free Fire e Fortnite? Mas antes, roda a vinheta abençoada do canal aí! Cristão, pode jogar Fortnite, Free Fire? No nosso ponto de vista, sim. Um cristão pode jogar Fortnite, Free Fire, se sua consciência permitir, é lógico. A Bíblia não tem nenhuma regra clara que aprova nem desaprova esses jogos. No entanto, existem algumas orientações gerais que ajudam nas decisões de consciência individual. Cada cristão deve analisar sua própria situação e depois decidir se esses jogos são bons ou ruins para si. No tempo em que a Bíblia foi escrita, não havia videogame, então não há nenhuma regra que fale diretamente sobre isso. Mas é importante lembrar que pessoas são diferentes e têm tentações diferentes. Para uma pessoa, jogar Fortnite, Free Fire pode ser divertido e inofensivo, mas para outras poderá ser uma tentação para o pecado. O Fortnite e o Free Fire são jogos de videogame de luta e estratégia que pode ser jogados no celular. O objetivo desses jogos é ser o último sobrevivente entre vários jogadores, usando os recursos e as armas acumulados em cada jogo. Apesar de serem jogos onde se mata um personagem, Free Fire e Fortnite não focam na violência nem mostram cenas gráficas. Sua ênfase está na criatividade, na estratégia e no trabalho em equipe. Cada pessoa deve decidir o que é melhor para si, de acordo com a sua consciência. Para tomar uma boa decisão, podemos seguir algumas orientações bíblicas. Este jogo me leva a pecar? O jogo em si poderá não ser ruim, mas se leva a você a ter atitudes erradas que não agradam a Deus, é melhor não jogar. Deixamos para você aqui uma referência em 1 Coríntios, capítulo 10, versículo 23. Jogar este jogo está me prejudicando de alguma maneira? É importante manter as prioridades certas. Tome cuidado para não gastar demasiadamente tempo e dinheiro no jogo. Deixamos uma referência em Provérbios 10, versículo 4. Será que estou viciado? É fácil ficar viciado em um jogo muito divertido, mas se isso acontecer, é melhor se afastar. O vício é perigoso.
achamos uma referência em 1 Coríntios, capítulo 6, versículo 12. Meus pais permitem? Se você é menor de idade, você ainda está debaixo da autoridade de seus pais. Você pode tentar convencê-los que não tem problema em jogar, mas não os desobedeça. Efésios 6, capítulo 1, versículo 3. Minha consciência permite? Se apesar de tudo, sua consciência se sentir pesada, não jogue. Faça o que deixa sua consciência tranquila. Romanos, capítulo 14, versículo 22. Recentemente em Honduras, foi gravado um vídeo onde uma família filma uma jovem pedindo para não jogar em Free Fire, pois o demônio do jogo estava a atormentando. Tiene demônio! Demônio que te atormenta! Isso me está atormentando! Free Fire! Free Fire! Não huele Free Fire! Não huele! Demônios habitam em Free Fire, demônios que te atormenta. Isso me está atormentando, Free Fire. Não huele Free Fire, não huele Free Fire. Demônios habitam em Free Fire, demônios! Importante: nestes jogos é possível comunicar-se com outros jogadores dentro do jogo. Não revele informações pessoais a estranhos. Se você tem filhos que jogam Fortnite, Free Fire ou outro jogo online, ensine-os a tomar cuidado com as amizades que fazem através da internet. E você? O que acha em relação a esses jogos? Deixe sua opinião nos comentários abaixo e até o próximo vídeo. Que Deus te abençoe.